Essa quarta-feira é dia de quem? De esporte, de Corinthians. Você aposta em Thiago Neves, que faz estreia, em Jô, artilheiro do Coringão? Pois é, tem jogão nessa quarta-feira pelo Brasileirão da Série A na Ilha do Retiro. Esporte Corinthians. Olá, seja muito bem-vindo, esse é o seu canal youtube.com/RobertoNascimentoTV. Já chega, já dá um like, já se inscreve no canal, já ativa o sininho, já compartilha o vídeo com os amigos e já deixa aqui a sua opinião sobre esse clássico do futebol brasileiro, Corinthians Sport, Sport Corinthians na Ilha do Retiro. Jogo de decisão de Copa do Brasil, você lembra? 2008? Pois é, o Sport perdeu lá e ganhou aqui, conquistou a Copa do Brasil de 2008 em cima do Corinthians. É jogão, torcedor, é jogão. Quer a sua opinião aqui embaixo, você escreve se vai dar Corinthians, se vai dar Sport. Quem leva melhor? Thiago Neves, que faz estreia no time do Sport. Jô, que conseguiu o efeito suspensivo e vai jogar contra o Leão. Enfim, vai ser um grande jogo. Então aqui, ó, youtube.com/RobertoNascimentoTV. Pega o link e compartilha aí no seu grupo de WhatsApp, que eu sei que bomba, no seu Facebook, no seu Instagram, no seu Twitter. Mas deixa o like aqui, tá? E por favor, se inscreve no canal se você não tá inscrito ainda, tá bom? Muito bem, galera, vamos ter um jogão nessa quarta-feira, Sport Corinthians, Campeonato Brasileiro da Série A, Brasileirão. Já tem algumas notícias aqui, o time do Corinthians, devido aos protestos que estão acontecendo em relação ao Timão, não desembarca pelo saguão, vai pela pista, hein? Tanto no aeroporto aqui de Recife, tanto na chegada quanto na partida, na ida. O time do Corinthians não vai passar pelo saguão, então aqueles torcedores aqui da região que torcem pelo Corinthians, né, adianta ir para o aeroporto que o pessoal vai descer na pista, não vai descer no saguão por conta dos protestos. Mas olha, o Sport vai fazer, aliás, vamos começar a falar do Sport, que é o que interessa aqui no canal, o Sport que vai enfrentar a equipe do Corinthians, vem de uma vitória diante do Fluminense, a gente sabe como foi, no sofrimento, mas venceu, conseguiu os 3 pontos, e agora tem novos desfalques e tem a grande estreia do Thiago Neves. A propósito, o Jair Ventura não adiantou ainda como é que ele vai colocar essa formação do time do Sport. Eu vou fazer aqui uma análise desse time do Sport, na minha opinião, o que o Jair pode colocar e o que deve ser colocado, na minha humilde opinião. Quero também a sua opinião, que é muito importante. Mas vamos lá, o Sport não vai contar novamente com o Ronaldo Henrique, o volante, né? Mais uma vez ele está fora contundido. O Marquinhos, que é um dos principais jogadores do ataque do Sport, também não vai jogar porque ele tem os direitos econômicos pertencentes ao Corinthians e há aquele acordo de cavalheiro entre o Sport e o Corinthians, então o Marquinhos também não vai jogar. Já ficou fora do jogo contra o Fluminense e agora fica fora desse jogo contra o Corinthians. E aí aqui está o X da questão. O X da questão está aí em relação ao Marquinhos, mas eu vou adiantar. E tem outro problema no Sport que é em relação ao Leandro Bassia. Ele... obviamente, você sabe que ele só pode fazer 6 jogos para poder se transferir para outra equipe. E o Goiás fez uma proposta financeira, segundo informações, muito boa, e pode ser que o Leandro Bassia também não jogue essa partida e vá direto para o Goiás, justamente para não completar o 7º jogo. Então, vamos aguardar também essa expectativa nessa quarta-feira para a presença do Leandro Bassia, que deu uma crescida, subiu um pouquinho de produção e o Goiás abriu o olho e tem interesse no jogador que, inclusive, já passou por lá. Mas olha, o time do Sport que vai enfrentar a equipe do Corinthians nessa quarta-feira, Luan Poli, titular, na lateral direita, Patrick, Azago, Iago Maidano, Adrielson, na lateral esquerda, o Juba. Mesmo o Sander já estando na exposição, ele já cumpriu suspensão automática pela expulsão naquele jogo contra o Palmeiras. Mas vai o Leandro Juba na esquerda, eu acho que o Jair não vai mudar. Agora, a questão do meio-campo, eu queria que você ajudasse aqui um pouquinho. Vamos raciocinar. Bom, ele vem jogando com 3 volantes, né? Com o Ronaldo, quando o Ronaldo estava bem, o Ronaldo Henrique, o Betinho e o Ricardinho. Ele não pôde contar com o Ronaldo, entrou o Marcão. E aí ficou o Marcão, né? O Betinho e o Ricardinho. O Mugner fazendo a função de meio ligação ali para o ataque e na frente o Leandro Bassia e o Brocador. Pelo menos foi no jogo passado. Ele vinha colocando o Marquinhos junto com o Elton. E a opção também do Marquinhos com o Brocador. Mas eis a questão aí. Bom, vamos lá. Se ele colocar apenas 2 volantes para jogar, ele pode jogar com o Marcão e com o Ricardinho. E deixar o Betinho fora e coloca o Mugre e o próprio Thiago Henrique, Thiago Neves, desculpa, fazendo a função ali de um terceiro atacante.
porque ele bota o Brocador, ou pode colocar Rogério, ou pode até colocar o Leandro Bassa fazendo essa função. Se ele não quiser mexer na composição de marcação, ele pode botar os três volantes, o Marcão, deve jogar, o Betinho, o Ricardinho, e aí ele pode sacar o próprio Lucas Mugni e colocar o Thiago Neves nessa função. E na frente o Leandro Bassa e o Brocador. Ou até botar o Mugni nessa função, e aí é outra escalação, seria o Marcão, o Betinho, o Ricardinho e o Lucas Mugni, e na frente o Thiago Neves e o Brocador. Quer dizer, são opções que tem o técnico Jair Ventura. Na minha opinião, acho que pela característica de jogo que o Jair Ventura tem apresentado, que é um esporte sofredor, aquele esporte que joga por uma bola, que tem uma marcação eficiente, que joga atrás da linha da bola, que joga com o bumbum na parede, que é uma equipe, no passado a gente chamava, esquece, retranqueira. Bom, ele pode fazer essa função com três volantes. Eu acho mais provável que ele vá fazer essa função com três volantes, que ele coloque ou o Mugni ou o próprio Thiago Neves, e na frente ou o Thiago Neves ou o Leandro Bassa e o Brocador. Ou até opção do próprio Rogério, sendo um jogador de velocidade. Bom, quem você aposta em relação ao grande jogo? Que o Thiago Neves em entrevista, vocês viram aí, chamando a responsabilidade, quer calar muita gente, quer mostrar que é um grande craque, ele é um grande craque, se quiser jogar, joga. Tudo isso ele falou, né? Que está, só joga em clubes grandes, jogou no clube de Minas, jogou no clube do Rio, enfim. E chegou para jogar no grande clube do Nordeste, que o grande clube de Pernambuco, o Sport, fez aquele discurso todo que a gente sabe que o jogador faz. E aí, a questão, aposta as fichas no Thiago Neves? Você acha que vai nevar na Ilha do Retiro nessa quarta-feira? Torcedor do Sport está nessa ansiedade, nessa expectativa, e eu estou pagando para ver também. Eu quero que o Thiago rebente, eu quero que ele jogue muita bola, que ele faça nevar na Ilha do Retiro e dê a vitória para o Sport. Porém, do outro lado, tem um cara com a característica de matador, um cara alto, que vai brigar nessa zaga do Sport. E vou falar um negócio para você. Se o Sport se mantiver com a mesma postura do jogo contra o Fluminense na área, o Jô pode aparecer de cabeça para fazer um ou mais gols. Não pode ficar o tempo todo jogando atrás, pegando a bola e dando para o adversário. Não pode pegar essa bola, não, porque já o Fluminense, que não tinha um jogador de característica de centroavante nato, né? O atacante de, como a gente chama sempre assim, né? De raiz. Hoje o Corinthians tem. O Corinthians tem esse atacante de raiz, que é o Jô. Então a preocupação é com o Jô. Maidana é um pouco, inclusive, mais alto, se eu não me engano, ou da mesma altura. Mas é colar no Jô, porque as jogadas vão ser feitas em função dele, dentro da característica que o Sport vem jogando, torcedor. Estou falando das características que o Sport vem jogando. Pode ser que o Jair apresente uma variável diferente, uma opção tática diferente nesse jogo contra o Corinthians. Mas pelo que o Sport vem jogando desde a estreia do Jair Ventura, é aquele time que joga por uma ou duas bolas para matar o jogo e deixa a posse de bola com o adversário, se fecha, marca, tranca a casinha e não deixa ninguém entrar. Então essa é a característica do time do Sport. Agora a gente vai ver opções variáveis do técnico Jair Ventura, se ele vai optar, inclusive na minha visão, por um esquema funcional ou um esquema posicional, que é aquele esquema de posições. Se ele optar por esse esquema, o Sport vai ter mais condições de jogar de igual para igual com a equipe do Corinthians e partir realmente para buscar o objetivo. Até porque tem esse jogador de qualidade, que é o Thiago Neves, para fazer essa função. Vai ser um grande jogo, torcedor, sem sombra de dúvidas. E toda essa expectativa também do Sport gira em torno também do anúncio do patrocínio Master, que pode ser fechado a qualquer momento, inclusive nessa quarta-feira pode ser anunciado. O Sport, inclusive, fechou mais um patrocínio. Quer dizer, a visibilidade do Sport é muito maior a partir de agora. Então, vejo que a gente vai ter um grande jogo, sem sombra de dúvidas, nessa quarta-feira. Jogo imperdível, Sport Corinthians na Ilha do Retiro, no Campeonato Brasileiro da Série A. Mas, ó, eu quero sim que você aposte aí, galera. Eu quero que você invista, eu quero que você faça aí. Vai ser um jogo de menos gols, menos de um gol, seja 0x0 para aí, ou vai ser um jogo de mais gols, 3x2, 4x2, 2x0. Bom, sortudo.net já viu aqui de lado. Você faz a aposta, você faz o investimento, você já sabe quanto é que você vai ganhar. Você vai lá no site www.sortudo.net. Aí você simula, ó, jogo isso, jogo aquilo, pá, pá, e vai lá. Porque você já sabe quanto é que você vai ganhar. Você investiu, apostou, então você já sabe quanto é que você vai ganhar. E ganha na hora, paga na hora e paga as melhores cotações, pode fazer aí uma pesquisa. Sortudo.net, grande Daniel.
Ó, deixa eu falar aqui da Vila Pizza. Vila Pizza em São Martim, meu amigo, é show de bola. Nossa Vila Pizza é maravilhosa. Pizza de quarta-feira é show. Então, é o seguinte, meu amigo. Todo dia a gente precisa pedir uma pizza gostosa. É a pizza show. Vila Pizza, você vai lá, é em São Martim, ali na Praça de São Martim. Olha, duas pizzas por R$39. E tem um delivery aí, pessoal, entrega na sua casa, 3445-8162. Liga, eu sempre ligo, por isso que eu já tenho o telefone aqui na cabeça. Sempre ligo para pedir a minha quatro queijos, ou então a minha calabresa, ou portuguesa, ou franca tupiniquim, que eu adoro, tá bom? Então, Vila Pizza! E ó, galera, chegou o aplicativo de mobilidade urbana em Pernambuco, que é nacional, é nosso, é brasileiro, tá? Tem nada a ver com essas coisas de fora. É do Brasil. E atenção, você que é motorista de outro aplicativo, que não tem vantagens, Então faz o seguinte, aponta a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo aqui, você vai direto lá para o aplicativo, você se cadastra, tá? E você vai virar um condutor da Via 1. Via 1, o seu aplicativo de mobilidade urbana, pensou, número 1, chamou Via 1. Deixa eu falar também da loja online Pitu, o seu boteco na internet do Frei e Excelso Seguros. Lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Do Frei, de todo santo dia. Excelso Seguros, uma empresa nacional com matriz ativa no Nordeste. Faça Excelso Seguros na sua residência e empresa e fique tranquilo. Sofreu um acidente no trânsito? Dirija-se a Excelso Seguros e saiba como receber a indenização. No ar ou na terra, com Excelso Seguro Aeronáutico, o seu patrimônio estará garantido. Ligue e saiba mais. Excelso Seguros, desde 1943, cuidando do seu patrimônio, da sua família e da sua vida. É sempre bom ter você no canal, muito obrigado de coração, ó. A gente deve muito a você, você faz parte desse canal. youtube.com/RobertoNascimentoTV. Ah, não sai sem dar um like não, aqui embaixo. Deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo aqui com os amigos. Se inscreva se você não está inscrito e ative o sininho. Toda vez que a gente colocar um vídeo, você é avisado para você curtir o vídeo e assistir, tá bom? Segue também a gente lá no Instagram, @RobertoNascimentoTV, beleza? Grande jogão, Corinthians Esporte, Esporte Corinthians. Esse jogo tem história pro Esporte, que levou a melhor em 2008 e foi campeão da Copa do Brasil. Valeu? Muito bem, galera. Fica na paz, fica com Deus. Abração.